Proteja as bombas. Ativado. 10 segundos restantes. Estamos de contato. SEA preparado e a posto. Os inimigos localizaram uma bomba. Dispositivo a postos. Mantenha a distância da linha de fogo do SDA. Repondo munição! Eliminados. Missão bem sucedida. Defenda a localização das bombas. Passem as placas para os coletes. Oh, ei não, Vigil, deixa eu abrir ligação, reforça aqui e eu abro ligação no meio. Caralho, você olhou o Bianchi, mano! Reforcei a parede! Comunicado, acharam uma bomba, restam 10 segundos. Repondo munição! Bomba localizada pelos inimigos. Câmera ativada. Beleza. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Dispositivo posicionado.
20 atrás, 20 atrás. Resta um inimigo. Que seria? Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Mantenha a área e as bombas protegidas. Arame farpado instalado. Tá onde esse mano aí? Recarregando! Tá um troféu lá. Bomba tem um troféu na areia. Inimigos, proteja. Aqui em cima de sua mim, esquerda, né? Valk, sua esquerda, Valk. Sua esquerda. Solado! Que vida. Ainda resta um agente aliado vivo. Desativador de bomba em posição. Falha na missão. Aliados neutralizados. Precisamos encontrar a bomba.
Faltam 10 segundos. 5 segundos. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi recuperado. Vocês acharam a bomba. Choque quase pronto. Tá livrei lá. Desativador. Nossa, a parede tá aberta ali. Um agente aliado restante. Aliados neutralizados. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Twitch, Twitch, o cara tá caído lá, Twitch. A Valk tá caída. Onde, onde? Lá do outro lado, lá do outro lado. Passarinho cooperante.
Meu drone tá lá fora, eu perdi o que tá aqui dentro. Drone pronto. Tô subindo com o drone, vou dar choque nela se ela estiver viva. Dá choque nela, dá choque nela, boa. Tá na astronomia. Spotado, spotado, Jagger. Tá aí, Luiz. Entre planta, entre planta. Ah, não, tô lá em planta. Nossa senhora, não morre o cara, velho. Vai aí, entre planta aí, ó. Vai, 2x1, mano, é só acertar um cara, um planta, outro uma craga. Fica aí, Twitch, fica cravado. Vai avançar, vai avançar aí, pronto. Não fazer barulho, velho. Não, fica aí mesmo, fica aí mesmo. Vai entregar a tua posição, mano. Deve ter dado a volta. Vai abrir aí, meu Deus, velho. Inimigos neutralizados. Aliados venceram.